Olá, você tem algum problema com dinheiro, de guardá-lo ou fazê-lo trabalhar para você? Seja bem-vindo à dica de hoje, como saber lidar com dinheiro. Vem comigo para os 3 passos, vem! Olá! Seja bem-vindo ao primeiro passo de você saber lidar com dinheiro. Um dos maiores problemas hoje da população brasileira é que ela não tem educação financeira. Você não aprende a saber lidar com dinheiro em faculdade, universidade ou qualquer curso curricular. Tem a famosa FV, exatamente, FV, Faculdade da Vida. Dinheiro não aceita desaforo. Crie o dízimo para você. Dízimo, essa palavra que vem do latim, que significa 10%. Se você hoje ganha 100 reais por semana, você ganha 90 reais. Poupe 10 reais. Poupe esse 10%, esse dízimo, porque essa faculdade da vida, esse saber lidar de dinheiro, sempre começa aqui. Reflita sobre isso. Seja bem-vindo ao segundo passo. Não confie na sua memória. Como foi dito no primeiro passo, as finanças, saber lidar com dinheiro, você não aprende em faculdade, mas sim tenha a humildade de procurar especialistas. Exatamente, assista palestras, participe de cursos, leia livros sobre finanças, porque saber lidar com dinheiro nada mais é um dia após o outro, step by step. Saber lidar com dinheiro, você necessita, antes de mais nada, ter o exemplo da sua casa, da sua família. E desde então, procure especialistas para fazer com que o seu dinheiro trabalhe por você. Reflita. Tenha, nesse terceiro passo, objetivos claros aonde você deseja chegar. Esse telefone que tocou é exatamente o telefone que toca na tua cabeça. Telefone financeiro. Esse telefone é fazer com que você também acenda o sinal, o sino financeiro na tua cabeça. Objetivo claro, veja você, a Caixa Econômica Federal há mais de 30 anos fez uma pesquisa e detectou que todos os ganhadores, sozinhos, dos jogos de quina, loteria, etc., depois de 2 anos voltaram ao estado da pobreza. Portanto, dinheiro não é causa, dinheiro é consequência. Muito obrigado por hoje estar aqui na TV do Vendedor e lhe convido à nossa próxima dica, como fazer mais do que sua obrigação, aqui na TV do Vendedor. Um forte abraço e sucesso! Desperte o dinheiro mais a inteligência financeira em você. Vamos, até logo!